Sabe o que é o foda? Eu queria às vezes poder mostrar a filmagem antes. O quê? Porque às vezes a gente, tipo, quem filma não pode falar porra nenhuma, né? Tipo, proibidos. Só que você vê que às vezes é mentira. Então, nossa, mano, dá vontade de jogar a câmera na cabeça da pessoa. Com paciência, né? Mas eu tinha. Ela fudou tudo, hein? Vai! Agora vai dar alto! Ei, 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 ei
Marca, marca, marca.